Señor Picania quer entrar no Minecraft agora e tenho algumas horas sem ninguém enchendo o saco. Com certeza bolso me de extras ou enviaram zap zap para Dilma. Não para com isso, não manda zap zap para aquela doida, não. Tarde de mês faz o ele que passa. O que então quem vai comprar o mundo dessa vez? You know, you comprei o mundo da última vez. Ok, um mundo. O meu sovo era disso que eu estava falando, Lula. Acho que vou ter que comprar o mundo. Não é como se isso fosse prejudicar minha fortuna de gasodutos na Venezuela. Talvez este mundo ajude você a pedir a sua quarta falência. Cale a boca bolso, você nem sabe ser presidente. Rapaziada, podemos jogar que eu comprei o mundo. Vamos zerar esse jogo em o menor tempo possível, então Dilma pode nos conseguir alguns troncos para construir a casa. Com certeza vou tentar conseguir agora mesmo. Eu posso ajudar. Acho que você pode encontrar uma vila ou algo assim. Vou começar a procurar. Tenho algumas madeiras do desmatamento que eu fiz e com isso já posso começar a construir a nossa casa linda. A base já está quase pronta, só tem que preencher mais umas paredes. Companheiros, achei uma vila. Finalmente você faz algo útil pela primeira vez. Quais são as cordas? Ok. Oh, meu Deus, Lula, aperta F3. Companheiros, a China invadiu o meu jogo, está tudo lotado de uns rabiscos exquisitos. E vou me teleportar até lá agora antes que eu vire coveiro. Não, não, prometemos de não usar criativos, senão vamos ser cancelados no Twitter pelo Emane. Desta vez não temos como encontrar as coordenadas. Lula, você vê o XXZ me fala esses números. Eu vi eles, mas eu lembrei a que eu não sei ler, companheiro. Phil, hold up. As coordenadas são 2000 negativo com 1500. Tudo bem, eu vou verificar, Lula. Eu me pergunto por que esta vila é tão pequena. Eita, o que ele encontrou é uma cabana da bruxa e pensa que é uma vila. Espere, companheiro, como isso não é uma vila. Você aqui vê algum aldeão narigudo igual a sua esposa, Lula? Sim, eu vi deles antes. Você não me mostrou... Sim, veja, ele está bem aqui. É uma bruxa, seu idiota. Ou deve ser por isso que estou morrendo de veneno. Espero que ela te mate e eu estou voltando para a base. Eita, que base legal onde você aprendeu a construir casas igual suas mansão? Você não é nem pouco engraçado. Tudo bem, mas por qual motivo só tem duas camas gigantes? Uma é para mim, outra para Lula e você que se vira para dormir no chão que eu não achei mesla para fazer mais cama. Companheiros, encontrei aqui monte de abóbora. Agora nenhum dos meus companheiros vai passar mais fome. E Lula, eu encontrei sua esposa. Como assim onde ela está? Ao lado de sua mãe. Espera, e como você os encontrou no Minecraft? Você depois vai ver bolso. É por isso mesmo que ontem eu e Dilma jogamos Roblox a noite toda sem você. Como assim jogaram Roblox sem mim? Sim, estávamos jogando Roblox, mas juro que jogamos apenas 5 minutos. Não, Dilma, eu jogamos 5 horas ontem à noite até as 4 da manhã. Juro, se eu me tornar presidente novamente, vocês dois vão direto para a cadeia, para o quarto escuro. Nada legal, nem brinca com isso, bolso. Quem te ofendeu está querendo descer com força. Mais tarde jogamos. Também estou indo embora, me inscrever no canal. Eu odeio vocês dois.